Grito Negro, de José Craveria. Eu sou carvão, e tu arrancas-me brutalmente do chão e fazes tua mina, patrão. Eu sou carvão, e tu acendes-me, patrão, para servir eternamente como força motriz. Mas eternamente não, patrão. Eu sou carvão, e tenho que arder sim, queimar tudo com a força da minha combustão. Eu sou carvão, e tenho que arder na exploração, arder até as cinzas da maldição, arder vivo como alcatrão, meu irmão, até não ser mais tua mina, patrão. Eu sou carvão, e tenho que arder, queimar tudo com o fogo da minha combustão. Sim, eu serei o teu carvão, patrão.